Ai, sem barulho. Será que? Acabou, acabou, acabou. Acabou esse negócio de culto, é pra glorificar. Que luz foi essa? Vamos entregar. Salada de frutas. Vamos do culto da... Salada de frutas. Para se unir ao culto, se inscreva e direi. Olha que habilidade. Por quê? Porque temos... Habilidade. Vocês têm salada de frutas? Temos. Tem culto, tem fruta, tem vó. Esse culto de vocês tem habilidade? Temos também. Eles têm habilidade. Ok, melhor cultuar uma salada de frutas do que uma manga. Cultos parceiros? James da manga e Zé da salada de frutas. Não, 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 não. Ah, Zé da manga. Qual é o sentido da existência? Manga é uma fruta e pode ser da salada de frutas. Isso é um bom argumento. Eles não têm bons argumentos, mas têm boas mangas. Olha que habilidade. Tô olhando a habilidade? Tô tendo um colapso. Querida, você precisa de repouso e frutas. Por que não pede uma salada de frutas? Ok, James, me vê uma salada de frutas. Uma salada muito boa aqui, sabe qual é? Qual? Da manga.